Marcando presença pela primeira vez na quinta geração de Monster Hunter, o Gais Magor é um gigantesco dragão ancião que vive nas profundezas mais escuras desde os tempos mais antigos. Os poderosos antebraços, rígidos como rochas, permitem que ele escave pelo subterrâneo com bastante facilidade. A relação simbiótica com os Quirrells, pequenos seres semelhantes a sanguessugas que absorvem a força vital das criaturas, garantem a ele a alimentação necessária para recuperar e elevar ao máximo todo o seu potencial. O Gais Magor é um enorme Elder Dragon ou simplesmente um dragão ancião. Por conta de sua estrutura corporal massiva e junto a uma longa cauda, ele pode chegar até aproximados 4.800 centímetros. As enormes patas traseiras aparentam ser vestigiais, pois se arrastam enquanto se movimenta usando as patas dianteiras, puxados pelos enormes antebraços macios, esses que parecem ter sido adaptados de suas asas, semelhante com as de Gor Magala e Shagar Magala, ambos que, por sinal, a gente já viu recentemente aqui no canal. Graças a esses antebraços fortalecidos, ele consegue escalar superfícies verticais sem grandes dificuldades. Também consegue lançar objetos extremamente pesados a centenas de metros de distância. Já a longa cauda de grande espessura contém 5 pontas na extremidade, se tornando uma alternativa letal na hora de enfrentar os seus oponentes. Na enorme cabeça angulada se encontram 2 chifres, olhos redondos e amarelados, além de uma boca que funciona como um tipo único de boca dividida, com 4 segmentos dobráveis azulados que saem junto às mandíbulas. Nas inferiores há 2 tipos de ganchos que ajudam a recolher grandes quantidades de matéria. Boa parte do corpo de Gais Magor é formado por aberturas que ele usa para expelir as energias absorvidas dos Quirrell, podendo até mesmo cobrir as mesmas fissuras com cristais Quirrell, servindo como um tipo de proteção extra e também agindo como uma reserva de energia. Quando enfurecido, Gais Magor derrama os Quirrells cristalizados em torno das aberturas, irradiando saliências vermelhas semelhantes a penas. Partes que antes eram azuladas também tomam um tom avermelhado, demonstrando o real perigo que está prestes a vir. Até o presente momento, não se sabe muito sobre as habitações exatas de Gais Magor, sendo visto e descoberto até então no abismo escancarado. A única certeza que se tem é que ele habita o subsolo, permanecendo lá há muito tempo. Essa gigantesca e aterrorizante criatura é o verdadeiro hospedeiro do Quirrell e compartilha uma relação simbiótica com eles, assim como o Malzeno também tem. Ele se alimenta da força vital que os Quirrells roubam de suas vítimas, servindo como um recipiente na obtenção de energia. Essa que pode ser manipulada por Gais Magor, transformando em uma força ainda maior que é convertida em uma grande variedade de ataques altamente destrutivos. Alguns dos que mais se destacam são as enormes bolas de fogo explosivas lançadas tanto pela boca quanto também pelas aberturas que compõem os seus braços. Também tem a capacidade de disparar feixes de energia intensificados que se infundem ao solo, causando tremores na área em que é atingido. E toda essa energia também pode ser lançada em pleno ar, onde pedaços de cristais explosivos caem do céu, tomando campo todo à sua volta. As formas de manipular os Quirrells são das mais variadas, demonstrando o pleno controle que Gais Magor tem sobre essas pequenas criaturas. Quando ele se aproxima da morte, as aberturas em seu gigantesco corpo vão começar a expelir tamanha energia que cada movimento dele passa a explodir em chamas de altíssimo grau, demonstrando seu pico máximo de ferocidade e poder e queimando toda a energia que lhe resta para destruir seu alvo por completo. Um verdadeiro dominador das pragas que assolam o reino, junto aos seus ataques altamente destrutivos, colocam o Gais Magor em um nível máximo atual de 10 estrelas, ao lado de outros verdadeiros titãs do mundo de Monster Hunter. E aqui, nas profundezas desse grande reino, vemos que o diabo veste sangue.
bicho. No início do confronto, muitos dos Quirrell se encontram em sua forma cristalizada junto ao corpo de Gasmagor. Atingindo essas partes vão fazer muitos desses caírem no chão. Quando recuar, ele vai sugar cada um deles para aos poucos ir liberando a sua força máxima. Porém, como esses cristais contêm propriedades explosivas muito poderosas, o Gasmagor pode acabar se sobrecarregando e não aguentando tamanha quantidade de energia, sentindo dano e abrindo a guarda por alguns instantes. O mesmo acontece com as grandes concentrações de Quirrell nas costas dele, isso na segunda fase, quando mesmo passa a escalar o grande abismo. Destrói todas elas para ver o gigantão cair lá de cima e se estabacar todo no chão. Entre os principais pontos fracos de Gasmagor vão estar na cabeça, o pescoço, braço da asa e também a ponta da cauda, por sinal, pode ser uma delicinha de cortar. Nos elementos, o raio até que funciona muito bem contra ele, mas o que vai mandar esse bichão direto pro quinto dos infernos mesmo é o elemento dragão. Já nos efeitos, explosão é a melhor opção. É, mais uma vez. Agora, se não quiser tomar uma bomba de verdade na cara, sai correndo o máximo que tu puder, se vê que ele chegou no limite do paredão. Isso sim é uma bomba. O Gasmagor é considerado como o principal antagonista de Monster Hunter Rise e Sunbreak, a principal inspiração desse monstrão, tendo os clássicos demônios, ou Giant, ou Chifrudo, ou Tinhoso, ou Beiçudo, ou Pai do Mal, ou só o Diabão mesmo. O fato de Malzeno ser inspirado nos vampiros e ter uma relação simbiótica com os Quirrell também, isso por Malzeno ter se tornado o novo mestre deles para manter o Gasmagor o máximo de tempo possível sem continuar a receber energia. Bom, essa história eu já contei no vídeo do Malzenão, para quem quiser conferir depois eu vou deixar o link com o vídeo no final para quem ainda não curtiu. Bom, voltando, essa relação pode ser uma referência direta ao clássico Drácula e a forma como ele ganhou os poderes ao fazer um acordo com o próprio diabo. Um ponto que pode destacar ainda mais essa inspiração vem na descrição do material do corpo de Gasmagor, mais precisamente a Garraza Arquidemônio, que em sua descrição diz: Garraza Arquidemônio Abissal, sem sinal de alturas divinas que conheceu, indicando que em algum momento ele possuía a habilidade de voar, mas ele acabou perdendo por algum motivo. Possivelmente uma referência a Lúcifer, que teve sua queda dos céus depois de se revoltar contra Deus, literalmente a queda do diabo direto para o abismo. Sendo ele um dragão ancião subterrâneo e conhecido apenas nos mitos como o arquidemônio do abismo, ele cria túneis no subsolo até encontrar um local adequado para nidificação, ou seja, construir o seu próprio ninho. Nesse momento é onde ele cria um buraco gigantesco até a superfície, para que os Quirrell possam emergir e se alimentar das populações dos monstros locais. Logo depois, o Gasmagor entra em um estado de repouso no subsolo, enquanto o Quirrell retorna de tempos em tempos com a energia vital da superfície para ser absorvida ou armazenada pelo Gasmagor. Quando atinge o ápice, ele desperta da hibernação e emerge do ninho rumo à superfície. Sendo uma criatura extremamente agressiva e perigosa que é, ele vai estar disposto a consumir vorazmente e acabar com toda a vida à volta dele. Tudo para saciar a própria fome e em busca de poder ilimitado, sem se importar em nada com as consequências, se tornando uma ameaça em níveis de calamidade não só para o gado, como também para todo o reino. E foi a vez da gente conhecer cada detalhe sobre o Lorde das Profundezas, Gasmagor. Pessoal, se estiverem curtindo esse tipo de conteúdo aqui no canal, peço a vocês que deixem um like, se inscrevam e também ativem a notificação. Tudo isso fortalece demais não só o vídeo, como também o canal como um todo. Bom, então é isso. Valeu a todos, até a próxima e fui!